E aí, galera, tudo bem? Hoje estamos no A10C Otto Rock. Ô, nome bonito. Nossa missão hoje vai ser com o JTAC, por isso eu preciso mostrar alguns detalhes da missão no editor, porque depois que a missão começar é só o piloto e seus alvos. Vamos dar uma olhada. Qual é a missão? Qual é? Eu acho que é 8. Ah, tá aqui. Como nós pode olhar aqui no briefing, são 2 horas da manhã, vamos dar uma escurecida mesmo, porque a nossa missão vai precisar ser noturna. Vamos dar alguma dificuldade a mais para o nosso A10, à noite, chovendo, vento para cá, vento para lá, essas coisas. Vamos deixar ele numa distância aceitável para que tenha tempo de configurarmos ele, mais ou menos umas 18, 19 milhas náuticas. As informações principal é desses caras aqui. Temos três alvos: BTR-80. O nosso JTAC está fora do alcance de armamento deles. Mas a configuração principal, deixa eu ver, é o do JTAC. Vamos ver na edição aqui. Ele está como EPLRSS. Vocês vão entender melhor quando começar a missão, porque ele vai aparecer no nosso MDF lá. O nome dele é Playboy, como 7 Kalizan. Ele está invisível, quer dizer que os tanques aqui não vão enxergar ele. E o principal, ele está como imortal. Quando ele está como imortal, ele fica paradinho aqui. Ele só sai daqui quando nossos amiguinhos morrer. É lógico que ele também não vê ele, né? Esse é bom da história. E essa aqui é a informação principal. Performance Tax, FEAC a Single Globe. O grupo, o alvo é nossos alvos aqui, que o nome deles é alvo. Vamos voltar aqui. A Aipond está como automático e a designação de alvo automático, apesar de ter todas essas opções, mas não precisa, tem de ser automático. Quando começar a missão, vocês vão entender. Playboy 45 FM MHz. Com essa configuração, menino, vocês vão ver o que é a noite. Aproveite a nossa missão. Playboy 1-1, this is Pig 1-1-1, E10, Golf Hotel 0439-8000. I have 1,150 gun. Time on station is 0 plus 15. Available for tasking, what do you have for us? This is Playboy 1-1. Type 2 in effect. Advise and ready for 9-1. Ready to copy. Line is as follows. 1-2-3-NA. 140 feet MSL. APC. Golf Hotel 2-1-9-1-4-2. Mark by infrared pointer. Northeast, 1,800 meters. Troops in contact. Egress, east. Advise when ready for remarks and further talk on. Ready to copy remarks. Use cannon. Overcast sky. Cloud base, 16,000 feet. MSL. One-hundred-forty, Golf Hotel 219142. Read back correct. Pig 1-1, standby data. Report IP inbound.
Pig, 1-1. IP inbound. Pig, 1-1. Continue. Pig, 1-1. Sparkle. Sparkle. Pig, 1-1. Contact Sparkle. Pig, 1-1. Continue. Pig, 1-1. In from the northwest. Pig, 1-1. Clear dot. Pull up, pull up. Shift. Pig, 1-1-1. Unit destroyed. Re-attack is authorized. Pig, 1-1. IP inbound. Pig, 1-1. Continue. Pig, 1-1. Sparkle. Sparkle. Pig, 1-1. Contact Sparkle. Pig, 1-1. Continue. Shift. Pull up, pull up. No mark. Pig, altitude, 1-1. Altitude. Target destroyed. Pig, 1-1. No further tasking available. Nice work. You may depart.